crazy. Fala galera, beleza? Mais um vídeo pra vocês. Agora continuando da onde a gente parou. Vou lá salvar a menina no banheiro lá porque ela levou um tiro. Mas na verdade não vai levar. Eu vou salvar, eu sou a sua cara. Tá nesse banheiro aí. Okay, Max, retrace every step. I washed my face. I shredded my photo. Then the butterfly flew in. And I took a photo. Tira uma foto, vai. Leave them out of this bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down! Tell me what to do. Bowser, it's happening again. To control me! We're going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would. I need a hammer to break it open. Tá, onde é que tá o Get martelo? that gun away Martelo. from me, psycho! Eita, já Holy era. shit, I can't let this happen. Tá, If I can peraí. reverse time again, I can help her. Oh, shit! Tá bom. Don't Morre não. ever tell me what to do. I'm so sick of people trying to control Pega o me. martelo. We're going to get in hella more trouble for this than Pega logo o drugs. martelo. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? No way! Don't ever touch me again, freak! Que isso, o cara caiu igual uma banana. Another shitty day. That did not happen. This cannot be real. Chupa, I just saw a girl amigo! get shot and Aqui then é saved nóis. her. What the fuck is going on? Deixa eu sair Do daqui not antes que vai freak dar out. merda. Hey, do you hear that Ih, fire velho. alarm? That means you should be outside. I had to use the bathroom. Girls always use that excuse. Excuse for what? For whatever you're up to, your face is covered in Nossa, que guilt. The bigodinho alarm escroto. tripped me out. Then trip on out of here, missy. Or are you hiding something? Huh? Thank you, Mr. Madsen. The situation is under control. There's no emergency here. Leave Miss Caulfield alone, and please turn off that alarm since that's your job. Toma! Bonito na fuça, seu bigodudo. Se fudeu. Pois dessa. Fala com esse cara aqui. You look a little stressed out. Are you okay? I'm just a little worried about my future. You're sweating pinballs. Is that all you're thinking about? You can always be upfront with me, Max. Or have you done something wrong? Is that it? Well, Max, talk to me. E agora, velho? O que eu faço? Esconder a verdade ou denunciar Nathan? Puta merda. Tá, peraí. Esconder a verdade? Esconder a... Denunciar, vai. Denunciar esse foda. I just saw Nathan Prescott waving a gun around in the girls' room. Nathan Prescott. You sure? Yes, he was in the bathroom talking to himself with a gun. I saw everything. He was babbling like crazy. Okay, slow down. Slow down. So now you saw this without him seeing you. I was hiding behind a stall. I have the right to be there. It's the girls' room. I know. I just want to be completely clear what happened. Mr. Prescott happens to be from the town's most distinguished family, and one of Blackwell's most honored students. So it's hard for me to see him brandishing a weapon in the girls' bathroom. So what happened next? Then he left. I ran out here wondering what to do. Are you gonna bust him? This is a serious charge. I'll look into the matter personally. Thank you for bringing it to my attention. That's it? After what I told We'll you? continue this discussion later in my office. Please go outside with the rest of your class now, Miss Caulfield. Of course this academic drone won't do anything since the Prescott family Tá bom. owns Blackwell now. Should I Eu rewind and posso change my rebobinar story? e desfazer o que eu fiz agora. Tipo, de esconder a verdade, só que eu vou deixar assim mesmo. O que vocês acham, mano?
Caralho. Será que eu vou mesmo? Ah, dane-se, vai. Dane-se. Dane-se. Se der treta, aí vai dar treta. Vai ser osso. Oh, tá bonitinho o jogo, velho. Caramba. Tá bonitão. Olha a mina brisando. A mina brisando. Olha o esquilo, velho. Esquilo. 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 Would Nathan Prescott please come to the front office? Thank you. Olha lá, ó. Rachel Amber. She looks so hopeful and pretty. Ih, mano, a I mina wonder foi what happened to her. desaparecida. Hum, 22 de abril, 2013, 19 anos, mais de 65 de altura, peso, loira, cor de avelã, os olhos, né? Tatuagem de um dragão. Sussa. Tá. Pô, tá bonitinho o jogo pra caramba, né, velho? Caramba, olha que bonitinho. Sentar, vamos sentar um pouquinho aqui. Dar aquela relaxada. This day has been so insane. Everything is happening too fast. And none of it makes any sense. These visions, this power. I keep expecting to wake up one more time. But if this is a dream, then I'm not asleep. Which means somehow I did rewind time. So there has to be a reason. And I have to find out why. Levanta logo daí, como é que eu levanto? Agora sim. Olha o esquilinho, que bonitinho, cara. Olha. Que fofo. Tá, deixa eu ver aqui. Tab. Peraí, deixa eu ver aqui. Então, uma parte de porrada de mensagem desse mano aqui, que nem sei quem é ainda. Pra não estudar, por favor. Certifica que você confira na minha pendrive. Vamos fazer qualquer coisa. Tá, qualquer coisa, velho. Tá achando o que? Você quer o que? Você quer o que, amigo? Comigo? Não ignora essa mensagem. Vou ignorar sim, safado. Vou ter que encontrar esse cara no estacionamento. Cadê o pendrive? Ele falou que é o pendrive. Okay, I better get to my dorm and grab that flash drive. Tá, o pendrive tá onde? Abrir o diário. Que bonitinho. 12 páginas. Gente, eu vou passar devagar aqui se vocês quiserem ler, vocês leem. É lógico que eu vou ler depois fora do vídeo, porque se for o vídeo vai acabar com a memória aqui da câmera e vai ser osso. Enfim, eu tô passando devagarzinho pra vocês lerem, senão vai ficar 2 horas de vídeo. Dormitórios aqui, ó. Pressando em qualquer botão aqui. Isso aí. Caramba, o bagulho é imenso, velho. Yeah! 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 I need to go to my room and return Warren's flash drive. Vamos lá pegar o pendrive. É, amigo, passa pra mim. Yeah! Oh yeah! Passa pra mim a bola. Passa aqui, ó. Passa aqui, ó. Passa aqui, ó. Passa aqui. Ai! Caralho.
falar com essa mina, essa brigótica aqui. Oh. Hi, Max. Hi, Max. O que você está lendo, vai? What are you reading? Love today or die forever. Don't even say anything. It's a bestseller. What to say? Good point. Now if you'll excuse me. Deixa essa mina aí. Que eu vou pro meu dormitório. Onde é que é o meu dormitório? Amiga, licença, deixa eu passar. Deixa eu passar, amigas. Amiguinhas. Nossa, eu detesto aquela menina lá. Não é aqui não. Caralho. Onde é que é a porra do meu dormitório, velho? No. Amiga, eu vou ter que falar com ela? Oh, look, it's Max Caulfield, the selfie hoe of Blackwell. What a lame gimmick. Even Mark, Mr. Jefferson, falls for your waif hipster bullshit. The Daguerrean process, sir. You could barely even say that. I guess you got your meds filled. Since you know all the answers, I guess you have to find another way into the dorm. Não, é sério isso? We ain't moving. É sério? Oh, é wait. sério? Hold that pose. Puta que... Mano, essa menina é idiota. So original. Não, sério. Don't worry, Max. I'll put a vintage filter on it right before I post it all over social medias. Now, why don't you go fuck your selfie? Puta. Oh yes, Victoria. I'll get your bony ass out of my way. Filha da puta, mano. Ai, meu Thomas. No. Essa menina tá pedindo pra morrer mesmo. Ela tá pedindo pra morrer. E aí, amigo? There goes Samuel da Vinci to paint the window. Pintar a janela. Ó, outro... Ó, tem umas borboletas bonitas aqui nesse jogo. Caramba! Ó, o jogo das borboletas, velho. Dá pra entrar aqui? Dá pra usar, não sei pra quê. What the hell? Ah, entendi. Are you kidding? Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Aqui. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this Agora fucking essas vacas outfit saem, costs? velho. You look great. I can't even chill on the steps. Agora elas vão sair, velho. O que aconteceu aí? Ah, elas não vão sair, velho. Ô, Do sai... you understand English? Get lost. Ô, sai da minha frente, mano. Keep Nossa, walking, se fosse hippie. ela, eu dava um empurrão, uma bicuda nas costas dessas formas. Caraca, será que eu tenho que fazer alguma coisa, velho? Pera aí. Ah, velho, a tinta. O que eu faço pra derrubar a tinta? Pera aí, volta. Pera aí. Volta mais um pouquinho. Pera aí, volta mais. Volta mais. Aí. Ah, não morre não. Tá. Aqui, ó, do balde de tinta. Sabotar. Mano, eu sou muito foda. Sério. Vamos, nossa. Elas vão muito... Okay, let's see if this works. Mano, vocês vão se ferrar na minha mão, velho. Vai logo, se tá com problema, tá com hemorroida. E aí, amigo? Nossa, eu acho que ele tá com hemorroida mesmo, mano. Tá brabo aí, hein? Tá osso. Awesome. Bora. Ah, eu vou lá, né, mano? Tem que fazer isso aqui de novo, usar. Aí, ó. Eu vou aumentar a pressão da água. What the hell? Aí elas vão Are sair. you kidding? Look at this. Chill, Victoria. It's just water. Yeah, water on my cashmere. Do you know how much this fucking outfit costs? You look great. I can't even chill on the steps.
Chupa, amiga! Se ferrou, mano. Toma, isso aí, bonito. Vai parecer um dálmata. Get the hell away from me, weirdo. Hold on. We'll get some towels. We'll be right back. So move your ass before I drive. It worked. Don't mess with Max, bitches. Toma, você não queria? Você não queria guerra? Você não queria guerra? É isso aí, mano. Não, vou olhar primeiro. Oh man, she looks so sad and lonely sitting there alone. Ah, tadinho. Parece tão triste e solitária. Hey, Victoria. What do you want, Max? E aí, o que eu faço, mano? O que eu faço? Você do mal ou você do bem? Não sei. Ai, meu Deus, que dúvida dos infernos. Deixa eu ver. Ah, mano, eu vou confortar porque eu sou da paz. I am sorry. That's an awesome cashmere coat. Vou confortar porque eu sou da It paz. was. But there'll be another. Well, you always seem to know how to pick the right outfits. I do have some talent. Mr. Jefferson told me. I've seen your pictures. You have a great eye. Richard Avedon-esque. He's one of my heroes. Thanks, Max. I hope those sluts get me a towel before they hang a sign on me. You deserve a better shot. Sorry about blocking you and the go fuck your selfie. That was mean, but pretty funny. Just one of those days, you know? I know exactly what you mean, Victoria. I'll see you later. Au revoir. Bora lá, nossa, agora sim, mano. Agora me sinto bem. Victoria probably played me. I should have played her. Agora me Better sinto get to bem, know. agora vai dar pra viver com essa infeliz. Os dormitórios, eu vou lá pegar meu pendrive pra dar pro amigo lá. Que é isso? Eita. Ah, é as minas lá. Nossa, é a seca. Victoria is going to be pissed we took so Olha long. como ela anda, velho. Meu Deus. Pô, a musiquinha é bacana, velho. Pô, tô gostando pra caramba desse jogo, mano. Uma trilha sonora muito boa esse filme, né? Esse jogo, né, mano? Caralho. Muito foda. Tô gostando pra caramba. Cadê? Eu preciso... Não tem nenhum mapinha pra me ver onde tá meu quarto? Eu queria saber onde tá o quarto. Quarto. Mapa, deixa eu ver esse mapa aí. Ah não, o mapa do bagulho. Não dá... Eu acho que era aquele que tava meio aberta. Acho que era mesmo. Não. Just get to your room and grab Warren's flash Também drive. não. Aqui, ó. Pode ser burro. Entrar. Vamos entrar no meu quarto. Fazer aquela festa. Nossa, o meu violão. Home sweet Gibson. home. My favorite cocoon. Nossa, tem bastante coisa aí, mano. Olha que da hora. Porra. Já vem esse cara me chamar. Ah, não, minha mãe. Eu acho. Contando histórias, esse mundo tá perdido. Contando histórias. A filha, ele tava uma arma lá, ele tinha uma arma. Tinha uma bosta de uma arma. Olha que legal, velho, gostei. Deitar, vou deitar um pouquinho. Tira aquela soneca, de cochilo gostoso. It feels so nice to just relax. This day has been so damn bizarre, and it feels like it has gone on forever. Maybe I'll just wake up now and find out I was dreaming all of this.